altiva, de cabelos ruivos, longa como a cheia extensa, como se nunca fosse cortada. Deitada no seu divã, entre a claridade e a profundidade do próprio estudo da carta, reconhece a letra feita à mão esquerda de blonde em perfeita caligrafia. Anarquista ou antes pessimista, fugia depressiva daquela guerra vazia. Não quero me aborrecer, deixa o mundo se resolver. Entretanto, tal relato misturado em pranto a comove tanto enquanto absorta lia. A garota era simples, mas muito esperta e dotada de sequelas bem imprimida. Floribel já conhecia uma jovem, requeriria pra aplacar tais vilezas trabalhos antes já encobertos, seu tempo de guerrilha já deserto, seu tempo de guerrilha já deserto. Ainda assim, a fama presto lhe dá folheto e larga referência por mérito. Floribel. Entre rosas, violetas, rosas, rosas, rosas negras numa estufa obsoleta, num fio de terra, amiga das letras. E relia romances velhos, romances longos, romances lestos. Desde a grega itinerante, a loba velha sem instante de muitos gestos. Crise cristã e seus rebentos, na dúvida avarentos, até homens sem sentimento, as duras faces dos inventos, em ferro e areia, indústria, criança, que molda tudo por vitória. Vitória impressa em cédulas novas para lavrados sem roça, e tudo isso Floribel comia aí.
cegamente os consumia. A virtude é doce quando não sujeita a instituições ou grandes sermões de corações movidos por sonhos. Floribel escoliasta, sempre jovem, nunca gasta, sempre afiada e descascada, sozinha assim, mas nunca calada, foi convocada para lutar sem causa, salvar a humana raça. Ao invés disso, bem apressada, logo a pena deu asas, talhou no papel sua intenção casta e a blonde direcionou garças, e assim dizia, e assim dizia. Samalaeica, brastor, avante estarei, em berço mastro. Sei já sabia de tais lastros e estragos. Previsão ou premonição me é fácil dos lagos. Este por minha cultura são quentes e bastos. E ademais que proveito meu leitoso braço em titaica, empresa nefastos. Sozinha assim sou e serei mais em casa de reis. Instintos, potências de nacionalidade unilateral, sem leis. Aqui eu sou tudo, sou nada e sou o que virá e o que já está. Preencher seu colo, encher tua boca, adormecer o seu rosto, talvez por desconforto da carne me faz querer ir a seu povo. Para ver com meus próprios corpos seu corpo.
fui seu outro. Se ainda respiras quando essas linhas sublimas, espere, expira, que meu querer é sua vida. Encarcerar nesta minha ilha, encarcerar nesta minha ilha. Esta mensagem voou por muitas eras e viu muitos essas palavras velhas. Profecia se fez delas, lendas de risonhas donzelas. O Gametrel é essa lânguida fermata, e quando logo na sua frustrada quadra desabou tolo em dolosa praia no término da batalha. Essa tarefa era vital e foi precisamente calculada como tal. Mentrel esperou até seu estado terminar. Dá seu filho herança floral, e Santrel pronto deu alicerce à sua paixão e levou a carta próxima a seu coração. Andou toda a terra e sua erosão, ansioso para cumprir sua missão. Viu Plonde abandonada em terrível condição, voltada para si mesma pelas areias no sertão. Estava quase cega e com cicatrizes em sua mão. Era porfiar demais o próprio vate em alheios coração. Ela chama por ela e ajuda a caminhar. Ele a protege sem pestanejar. Constrói um templo para adorar, e em 1000 anos ainda externo, interno a homens lá. Lhe dá a carta de flores abastada e ornada.
também se afasta, pois conselho de maço abraça, e deixamos em relva e mata casta. Se despede com grande emoção e orgulho de sua empreitada. Blonde arame é a confissão velada, chora e rosna gemendo, tão comovida que estava. Ansiava a ilha de sal tão falada, que pelo pai já era profetizada. Santrel ofereceu Odisseia à loura Galha, mas ela sabia de sua linhagem sionária e noção da pandemônia que se esperava lá longe no ocidente, nos escombros de Sansara. Lá longe no ocidente, nos escombros de Sansara. Lá longe no ocidente, nos escombros de Sansara. Armou com setas e lança de vista a esfinge espiar, deu instrução e como se portar, e o que reclamar a justiça quando a encontrar. E Blonde Arame ficou só esperar que flor mais bela a venha resgatar. Enquanto me abraça com fingida emoção, lembra que seu alado irmão me deu um coração, batizou meu orgulho em madre sangue humano, doando nova vida, sem dor nem pranto. Escuta Antrel a voz de Sansara ecoando. Escuta Antrel a voz de Sansara ecoando. Ele vai rastejando, gritando, suando, murmurando, que insano. Vocabulário do anto, isso aos diabos é santo. Pois aquele código tão humano, reconhecido nos escombros como idioma infanto, e toda criatura o via com espanto, alguns até simulando choro e encanto. Aquilo foi se desdobrando bem lentamente, de maneira que o chanceler corrupto foi entrando naquela gente. Ele os via como mantimento precedente, prontos para trabalhos no útero dormente. Engendra nas suas ideias e encobre
dias, quase sem forma, brutos. Difícil faculdade distinguir se era homem ou mulher, se era infante ou pubente, dessa coisa não sabe o que é. Ele o sujeita, mesmo ser eficiente apenas com seu braço. O impossível êxtase entre a demência e a excruciante dor no regaço. E numa tumultuosa orgia todo seu corpo tremia. E numa tumultuosa orgia todo seu corpo tremia. Gozava com fúria e fadiga nas agentes cativas. Isto foi por muitas horas e severos dias. Como os demais aprenderam a se alimentar de si mesmo e de vermes bem frescos dias do oco surpreso. Tal estado era claro e inevitável. Estar ali era suicídio voluntário, sem promessa ou esperança estável. Quando bem fundo em sua consciência ainda acesa, uma pequena faísca desdobra e muda a clareza. Castigo me abraça, que honra perecer neste fosso em represália. Depois de prostrar toda a própria raça, humilhar, destruir, desterrar, deixar morrer, fazer sofrer, torturar, dar falso testemunho, mentir por lucro, sequestrar o ânimo. Abençoar o fruto, blasfemar, em sumas acanhando as musas. Entrar as prometidas, talhar suas luvas, auguro insulto, a lida e seu bando.
cuspir nos passos de Aissa sem mando, e toda minha obra forma esse antro. Agora que estou no legítimo inferno, ainda na terra, peno velho. Se alguma vez fui humano, eu não espero. Não quero perdão, mas sim sofrimento eterno. E Yantra cai, vai a lama imunda, desfalecido e meio morto, e a sua avó, homúnculos de carne, o adoram todo. Fazem para ele um trono de lodo discreto, bem acabado de membros humanos e vômito incerto. Sansara ainda indômita vê alguém em régio aspecto, já em sua fuga, bem no fim de sua meditação forçada pelo espectro. Olhe e passa enojada pelos dejetos. Gabriel abjeto e translúcido a derruba no chão impuro, esmagando seu crânio com seu pé. E sai voando de olhar vazio e sem fé. Arcaica linguagem, alhures apenas e partes, nas falanges truncadas, entre os sulcos das artes, já experiente pela experiência, Nath Santrel. Santrel se apresenta à corte da esfinge, ensaiha por seu vate. E diz: me faz o que queres, me desfaz em mulheres. Minha providência vem do nome sem fonte, agora em vermes. Agora em vermes. Eu nasci na covardia da fuga ilícita de casal estranho, a última cice da crise em fatal comando. Em carne viva, sem pele, sentia todo o descaso da via qual tinha traçado. Era escravo, escravizava a todos do seu lado, pois na sua face estava a rúbrica do Deus despedaçado. Nem foi, nem veio, mas balançando a sorte descaso. Mentrel, meu pai, minha lei, meu rei sem espadas. Nunca quis ser
teu respeito ante apacas. Homem gentil, gestante de gentileza, Grácio me formou dentre o pó desta ilha de sal. Se me é permitido façanha ou matança, ou esperança, inquiro suplicante a justiça do instante quebrado a minha lança. E nisto Santrel orgulhoso bate a magna seta em dois, joga aos pés de massa que como felino selvagem rosa para os dois, e a justa faz julgada e preparada fala sem par. Sátira sem senso, sumo sofre seu senho. Santrel, sortilégio santo, sua sina separa sem acento. Aceita Augusto que profética postura lhe é mister, sem par entre os povos, de muito agora ou antes viste. Tem de cumprir o que é mando e o que já foi bordado, e que a ordem do mais alto esteja do nosso alvo lado, porque de rei a rei André o pandemônio se tem facultado, e do sujo nasce o mal criado, malfadado e mal cantado. Vai sionar, sobejar sua supra santa silva, queimar até a raiz indiferente ao fruto que já apodrece no estômago de